no Parque Canaima. Aqui o local é o mirador dos Tepuis. Então, depois de uma subidinha bem puxada, a gente tem essa vista maravilhosa aqui. Cerro dos Venados. E ali atrás, a Auyan Tepuy. Aonde está localizada o Salto Angel. E amanhã a gente chega por lá, se Deus quiser. Essa aqui é uma vista geral da Gran Sabana.
Essa aqui é a subida para a queda para o Salto Angel, tá ali em cima. Uma subidinha bem puxada, mais ou menos de uma hora e um pouquinho, para quem tem disposição. Caminho muito rochoso, bastante pedras e uma elevação danada. Pois é, pessoal, então, depois de uma subidinha bacana aqui na trilha que leva para o Salto Angel, estamos chegando. Precisa ter muita disposição, né? Disposição física, porque é uma subida que demanda muito do seu corpo, né? É bom você vir preparado fisicamente. Mas a subida vale o esforço. Ó, dá uma olhada aqui. Está chegando aqui ao finalzinho dela. Ah, vamos usar 10-20 aqui, né? Tá. Ali, ó. Olha essa beleza. Salto Angel. É. Thank you.
Bem, depois da caminhada bem puxada, chegamos aqui ao segundo local, que dá pra gente ter uma visão melhor, né, dos tepuis ali atrás. E também, claro, Salto Angel. Gente, aqui você vê o poder de Deus, aqui você sente o poder de Deus, o poder da criação, como o homem é pequeno, né, diante de tudo isso. Audio Jungle.